Os alienígenas podem nos trazer a sabedoria do universo. Se não, eu exploto eles. Eu tenho uma mensagem importante para toda a humanidade. E qual é essa mensagem? Eu sou debilhote. Vocês vêm em paz ou em guerra? Eu sou debilhote. E o que pretende fazer aqui? Eu sou debilhote. Agora sua, deixa eu tentar. Diz aí, quanto é 2 mais 2? Vinte e dois. Eu sou debilhote. Não existe a inteligência no universo, senhores.